E chegamos ao fim de mais um lixo desse canal. Se você gostou, deixa um like aí, porque não é trabalho nenhum você apertar um botão. Se não for inscrito, se inscreve, porque eu faço outros tipos de vídeos estragando Naruto, talvez você goste. Me segue no Twitter, eu sempre tô reclamando da vida por lá. Isso é tudo por hoje, valeu, falou, é nóis que voa. Ninja tipo Naruto, yeah, Konoha vou proteger. Cheguei foda, sou Xodré. Ninja tipo Naruto, Ninja tipo Naruto, Konoha vou proteger.